Bola sabe. Dizendo que eu tô eu, demônio. Tudo que ele faz se consome. Olha, olha essa blusa. Ela é muito bonita. Cadê o Santos? Calma, Vocês não... calma aí. Rápido. E se o carregador daí não funcionar, cara? Eu tenho essa roupa aí. Só que meu buraco ficou mais alto. Não. É o meu que tá mais alto. Pra mim é o meu. Mais alto pra mim. Pra mim é quem? Pra mim, Não, pra tu é quem? o meu que tá mais alto. O meu que tá mais alto. Desse meu ouvido aí, ó. Meu ouvido ganha. Se o Moro não entrar, lascou tudo. Nós joga com o Noxus. O Lucas. Bora. Que filho da peste. Da peste. Não, não deixa. Mas nós joga Among, né? Não é pra jogar Among, treinar Among. Mais nada nesse Free Fire. Entendeu, DG? Eu não vou gastar mais nada nesse Free Fire. Só quando vier essa porra. Só se vier Angelical amanhã. E não. A menor. O quê? Não, não peguei a do alemão. O que tu tá falando disso? Mestrezinho, é você chupando e meu negócio crescendo. Depois. Sim. Meu negócio crescendo. É o Giovanni, meu negócio crescendo. Mas é o sacolé, tá ligado? Hoje bora jogar Mong? Não. Olha, mano. Se o A vitória chegou, a vitória chegou. Eu já tô de balbal, então. Pega aqui, só se você achar uma R pra mim. Pega uma MP40 aqui. Aí, ó, o Moro aparece agora. Quando tá na partida. Ninguém mandou se casar, falei. Quando fala, cara. Ele é autista.
Me voy a escuchar esa página. Oxi! Vou lutear a parte do humor. A vitória chegou! A vitória chegou! A vitória. Eu levantei, foi Cristo e a vitória chegou. Você viu, mano? Ah, amanhã vai ter, viado, minha dia. Amanhã é dia pra mim fazer bala com gelo na cara do seu inimigo. Olha, eu preciso, mano, eu tenho que ganhar mais, mané. Eu tenho que ganhar uns 450 aqui. Você vai 450. Eu tenho que ganhar uns 450, viu? Porque eu que tô ajudando mais. Ah, se for assim, você vai ganhar nada, então. Não, se for assim, você vai ganhar R$2. Eu não tô, eu tô é doidão, menino. Eu tô. A vitória chegou. A vitória chegou. Amanhã vai ter jogo. A vitória chegou. Mano, eu não sei o que eu vou fazer, mané. Eu não sei se eu dou buiar, se eu foco buiar ou se eu foco abate. Aí, o que tá aí? Ai, tá fazendo vida. Respira.